equipamentos e recursos orçados em 38 milhões de reais foram repassados nesta quinta-feira pelo governo do estado a 17 instituições de saúde. Convênios foram firmados no Palácio Piratini pelo governador Tarso Genro e a secretária da Saúde, Sandra Fagundes, com dirigentes de hospitais, centros de assistência, fundações e entidades do setor saúde. É muito importante para nós, para o Hospital de Três Arroios, e a gente atende em torno de 100 pessoas por mês, em clínica médica. É um convênio direcionado para equipamentos, né, para o hospital, onde atende 4 municípios da região. Então irá ajudar sim muito. São José do Hortêncio, Presidente Lucena, Lindolfo Collor e Voti. Hoje a nossa população lá da campanha se beneficia com esse convênio que vem equipar melhor os nossos hospitais do interior, né, fazendo com que haja uma qualidade na saúde pública do gaúcho. E principalmente na saúde pública, completando, como o governador disse, os 12%, que era um compromisso que esse governo assumiu e que está cumprindo hoje. São 35 milhões de reais em contratos para 2 hospitais, 18 milhões do governo do estado e 17 milhões do governo federal, e mais 3 milhões de reais em convênios para 15 entidades. O contrato em Santa Maria com Astrogildo e com o Hospital de Camaquã, onde então duas regiões que necessitam de leitos hospitalares vão ter disponível. Nos demais são equipamentos para os hospitais, particularmente como por exemplo em Osório, Três Passos, onde então amplia em Osório a UTI pediátrica, que já está em construção, e agora se compra os equipamentos para dispor para a população as UTIs pediátricas, que é um serviço que nós temos necessidade no estado do Rio Grande do Sul e que se agravam agora com o inverno. É uma consequência, né, da visão que nós temos da saúde como prioridade, da ousadia que tivemos de chegarmos aos 12% da receita líquida destinada ao Sistema Único de Saúde e à saúde pública, em última análise. Isto cria melhores condições para o atendimento na base, né? Porque os beneficiados são diretamente a população e as prefeituras têm o dever, né, de fazer a gestão direta do Sistema Único de Saúde no seu território.